E galera, eu sempre quis fazer um vídeo ao som da música do Eros aqui em algum lugar da Europa. E agora eu tô fazendo. Tô aqui na Espanha. Eu queria fazer na Itália porque é o país do Eros Ramazzotti, né? Mas aqui é Albacete, realmente bem deserta. Já são mais ou menos umas, deixa eu ver aqui exatamente, 4h17 da manhã. Eu, como sempre, troquei o dia pela noite, né? Vou deixar baixinho pra você conseguir olhar mais. Baixa ainda, senão não acaba tudo. É isso aí. Eu sempre imaginei essa música, eu andando em algum lugar da Europa, sabe? Essa música tocando, sei lá. Era uma ilusão que eu tinha. E na verdade ele é da Itália, então eu sempre imaginava ele, quando eu vi cantando, eu imaginava sempre a Itália, né? Agora o Ramazzotti tem muita música que fez muito sucesso nos anos 90, 95 e um cantor muito renomado no mundo inteiro, né? Mas assim, gravou com Tina Turner, a música Coisas da Vida. E é um cara que eu admiro muito, é um guitarrista fenomenal, toca muito guitarra. Pelo que eu vi também, ele é produtor musical também, ele entende bastante produção. Um cara bem simples também como pessoa, bem tranquilo. E é um cara que tem um talento, sabe, muito grande. Principalmente na área de composição. As músicas dele têm umas melodias que eu acho fantásticas. Fora que as letras também são bonitas. As letras às vezes são um pouquinho difíceis de entender, né? Ele usa umas coisas meio... um jeito de se expressar que às vezes é meio difícil de entender. Porque eu escuto muita música simples também, então às vezes é meio ruim interpretar, né? E ele tem muito isso. Acho que como a música americana, algumas músicas assim que tem, e às vezes você ouve ela e você... não é todas, mas tem umas que é como se eles usassem muita coisa oculta, sabe? Não falasse diretamente. O Eros tem algumas coisas assim nas músicas dele. Mas principalmente coisas da vida, que ele fala, mas na verdade você resume tudo em tô pensando em ti e estou pensando em mim. Mas é meio doido. Mas eu acho top demais a música. E aqui eu tô andando aqui em Albacete, né? Eu tô voltando, tinha saído, porque eu não aguentei em casa, o calor tá terrível. Então saí eu sempre saio e chego tarde. Agora mesmo já é o que? 4h20 da manhã. E eu sempre quis fazer algum vídeo assim com a música do Eros Ramazzotti tocando de fundo em algum lugar da Europa. E eu acho que a Espanha é perfeita, porque ele gravou essa música em espanhol, né? Essa versão aqui tá tocando em espanhol. Então a versão italiana é mais difícil de entender. Mas é isso aí. Eu vou postar o vídeo pra vocês aí. Luciano, direto de Albacete, Espanha. Valeu. Até a próxima.